Pessoal, vamos falar sobre o TSE, que fez uma cartilha de termos proibidos. Vamos entender que história é essa? Que, que estranho, o que o TSE tem a ver com isso, né? Essa notícia foi sugerida por mais um monte de gente e várias outras pessoas. Obrigado aí ao pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like se inscreva aqui no canal, né? pois bem é uma coisa curiosa né porque é uma coisa que a gente não espera o TSE evidentemente ele tem as preocupações com a eleição e coisa e tal e de repente ele solta aqui um manual de termos que não devem ser usados por ter origem racista e é importante notar que na verdade isso daí é uma campanha interna tá gente muita gente está confundindo achando que isso daqui seria algo uma espécie de lei que vai obrigar as pessoas a seguir mas pelo que eu entendi aqui do, do negócio do TSE, é uma cartilha que eles fizeram internamente, né? Para é, evitar esse tipo de expressão. É uma. É, o que está que acontecendo? Né? É a comissão de promoção da igualdade racial. Existe uma comissão lá dentro do TSE, cujo objetivo é, é garantir maior número de candidatos negros, maior representatividade racial nas eleições. E daí, dentro desses esforços, eles buscaram esse tipo de coisa, né? acharam que que valia a pena isso daqui, que a ideia é justamente que dentro da justiça eleitoral, a ideia é que são expressões que devem ser evitadas. Então, mesmo dentro da justiça eleitoral, eles não estão dizendo que isso aqui vai ser proibido, que alguém vai ser punido se falar alguma coisa disso daqui. Então, assim, eu, em princípio, eu não tenho nada contra o que eles estão dizendo aqui, tá? Eu acho que é direito de qualquer organização você tentar uh, melhorar alguma coisa. E, além disso, eu concordo com o ponto que eles fazem, uh, o ponto geral, que é que é, a discriminação é uma coisa ruim, se você sem querer estar tá ofendendo alguém, você deve buscar melhorar a forma como você fala, até aí eu concordo 100%. Então, do ponto de vista libertário, não tem nada de errado aqui, né? é, organizações, pessoas... Empresas, elas podem tentar mudar a, a forma como as, as palavras são ditas dentro daquela organização, uma vez que é justamente uma organização, é um lugar em que as pessoas concordam em estar ali e aceitam seguir as regras daquela instituição. Eu acharia errado se isso daqui fosse, por exemplo, um projeto de lei que valesse para todas as pessoas, aí seria errado, mas sendo uma coisa interna, valendo para os funcionários lá, e, acho, e pelo que eu entendi aqui, é mesmo para os funcionários não é obrigatório, é uma sugestão para as pessoas aprenderem, evitarem coisa e tal, parece ser algo interessante. Né? Então, assim, eu não tenho nada contra nenhuma das duas coisas, a iniciativa da cartilha nem o fato dela existir. Agora, eu tenho algumas críticas no que tange a, a forma como eles escolheram os termos que na visão deles são termos racistas. E por que, que eu digo isso? Porque o, o critério que eles usaram para um termo ser racista é se houver qualquer forma de você explicar esse termo como um termo racista, então ele é um termo racista. Ou seja, é, não é uma coisa do tipo é, é, pegar termos que. Porque tem alguns termos que a gente sabe que tem origem racista mesmo, que o pessoal usa até para xingar as pessoas. Então aí tudo bem, eu concordo, é errado, não deve ser feito isso. Mas existe uma série de outros termos que são muito ambíguos, né? E que, na visão deles, isso seria racista. Se tiver uma explicação racista para coisa, é racista. E isso me preocupa por quê? Porque, no final das contas, isso dá o direito das pessoas de dizer que basicamente qualquer coisa é racista. Porque você inventar ou você imaginar um. Uso uma situação em que a coisa é racista, pronto, já acabou, a coisa já é racista e você pode ser acusado de ser racista. E lembrando, na, na, no ordenamento jurídico brasileiro, racismo é crime, é um crime grave, inclusive. Então, assim, me preocupa essa liberdade das pessoas poderem pegar qualquer termo e, mesmo com muita pouca uh, evidência de que a coisa seja realmente racista, dizer que é um termo racista. Isso me preocupa. De novo, esse, esse, esse manual aqui não tem nada de errado. O TSF fez para uh, ajudar internamente. Eles têm o um objetivo muito nobre, diga-se de passagem, de ter mais representatividade entre os candidatos. Então eles imaginam que com a própria justiça eleitoral, evitando termos racistas, isso poderia facilitar as pessoas que querem se candidatar ou que querem participar do processo eleitoral. Então até aí nada de errado, né? Mas então, olha só, por exemplo, algumas coisas que eles colocam aqui. Ó. A coisa tá preta. Eu vou botar aqui... Uh, uh, que é o manual deles, tá? É o PDF do manual deles. A expressão a coisa tá preta é a síntese de um conjunto de expressões de caráter racista que associam a, pessoas, a pessoa negra a coisas ruins. O que não é verdade. Quando se fala a coisa tá preta, se refere-se a se você está escuro, é mais ou menos. A, a, a expressão tá no mato sem cachorro né você tá numa situação que você não consegue enxergar né você tá, tá oculto está sem visão sem luz para você enxergar né? então o preto aqui no, no que eu entendo pelo menos é a, a, a noite né? não é a cor da pele até porque não faria sentido nenhum usar a cor da pele a coisa está preta a coisa é o que a situação é o local onde você está não é não tem a ver com a pessoa né enfim, ou seja, no mínimo você tem duas visões da coisa. Aliás, essa questão de, de confundir a cor da pele com a questão da luz e da falta de luz, né? Que também no português você usa o termo escuro, claro e coisa e tal. Me parece que eles fizeram essa confusão em outros termos aqui também, né? E, de novo, eu acho que isso aqui é um, um, um manual interno, eles têm o direito de fazer isso, do ponto de vista da ética libertária, não tem nada de errado aqui. Mas é arriscado. Eu, eu vejo isso com preocupação, por quê? Porque isso pode crescer no futuro para virar uma situação em que o pessoal começa a criar um monte de termo e te proíbe de falar um monte de coisa, ou, me, ou pior ainda, né? pega você falando qualquer coisa e usa uma explicação possível daquilo como sendo racista para dizer que você é racista. Isso é uma coisa preocupante. A coisa tá preta, não, não necessariamente é um termo racista. Tá? Eu, eu concordo com eles. Pode ser usado num contexto racista. Pode, pode ser usado no contexto racista, mas não é o termo usual, não é a forma usual. Né? É, tem outros termos aqui, por exemplo, barriga suja. Eu, eu confesso para vocês que eu nunca ouvi essa expressão, né? mas enfim, é, parece realmente ruim. Outra situação aqui, ó, boçal. Boçal é utilizada para designar uma pessoa sem cultura, sem educação, rude e grosseira. Então, beleza, até aqui não tem nada racista, certo? É, é, chamar alguém de sem cultura, sem educação, rude, grosseiro, é, é, eu confesso para vocês que eu já chamei pessoas de boçais por aí, né? E aí, qual a explicação que ele dá para esse termo boçal ser racista? Durante o período escravocrata, o termo era empregado para designar pessoas escravizadas que não sabiam falar português. Então, aí, você tem um termo que era usado lá atrás de forma racista, mas que hoje em dia não é mais usado de forma racista. Por que, que esse termo continuaria sendo racista? Né? Então, assim, eu concordo, você usar esse termo aí porque a pessoa é um escravo, porque a pessoa é negra, é uma coisa racista. Mas a palavra em si não é. A palavra em si você pode estar se referindo a qualquer pessoa como o boçal. Né? E se lá atrás era desse jeito, veja, é, não tem ninguém hoje vivo. Que era vivo na época da escravidão. Não, não apenas é, brancos, como negros também. Não tem mais. Né? É, então não tem como você ter uma memória dessa palavra lá de trás para agora. Ela agora tem um, um, um significado que não tem mais nada a ver com isso. Né? De novo, me preocupa. Repara como é que eles pegam qualquer pequena ligação que você tenha, mesmo que não tenha mais uma ligação forte com isso, pode ter tido no passado uma conotação racista. Hoje em dia não tem mais. Então, uh, se você permite qualquer pequena ligação, se você está permitindo que qualquer um seja acusado de racismo mais adiante, que pegue uma palavra que você falou e usem isso. Né? Cabelo ruim. É, acho que é uma expressão meio racista mesmo. Né? Uh, enfim, não, não, não vou defender tudo também, não. É, chuta que é macumba. O pessoal do Gangrena Gasosa tem até uma, uma música com essa letra, né? Mas se serve de consolo, o Gangrena Gasosa faz brincadeira com todas as religiões, não é só com religiões de matriz africana, né? Mas enfim. É também não, não vejo nada aqui é a cor de pele também é uma coisa meio estranha até porque até porque aqui no Brasil é a coisa mais impossível do mundo aqui no Brasil parece que cada pessoa tem uma tonalidade diferente aqui né todo mundo algum grau entre branco e preto né não tem essa coisa assim né? tirando sei lá azul e verde tirando isso todas as outras cores você encontra aqui no Brasil alguém com essa cor né? tem a situação do criado mudo, né? E aí o que acontece aqui? É uma outra situação dessa. Ela fala assim, olha só, é aquele móvel que fica do lado da, da cama e coisa e tal, e segundo alguns filólogos, faria referência a pessoas negras escravizadas devido aos serviços domésticos e coisa e tal. Porém, existem outras pessoas que, olha só, existe um móvel na língua inglesa chamada Dumbwaiter, que é exatamente criado mudo, traduzido literalmente, né? Que descreve essas mesas e que seria assim, que teria é, tido origem em restaurantes e um elevador que faz a ligação entre a cozinha e salões de restaurantes, e que essa palavra teria sido trans transportada para o português com esse significado que a gente tem hoje. né? Aí o que, que ele fala? Independente da origem da palavra, o simples fato de seu uso ser relacionado com a escravização de pessoas negras é justificativa suficiente. Ou seja, o que ele está dizendo aqui é o seguinte: se tiver uma. Possibilidade de ligação da palavra com uma alternativa, porque é uma alternativa, eles não sabem se é essa alternativa aqui de cima ou a é de baixo. Uma delas pode ser falsa, de cima pode ser falsa, de baixo pode ser verdadeira. Mas na visão deles é: se tiver uma possibilidade de você ligar isso de forma racista, já é motivo para você abandonar. E de novo, não estou criticando isso aqui. A minha preocupação com essa história toda é, é que isso continue evoluindo nesse sentido a ponto de que qualquer coisa que você falasse, alguém conseguir alguma linha de ligação daquilo com o racismo, isso pode ser usado contra você. Isso é, uma, é um precedente perigoso, esse tipo de coisa, né? E uh, da cor do pecado, eu não sei. Eu tinha até uma, uma visão positiva desse tipo de coisa, mas enfim, posso, posso estar errado realmente. É, outra coisa que denegrir, né, que é, é, enegrecer e, e de novo aqui é, é, tanto em denegrir quanto em é, esclarecer são duas situações em que eu tenho uma certa dúvida se isso daí tem a ver realmente com a pele negra porque isso pode ser interpretado como eu disse com relação à luz do dia, né, a luz, né? O que, que é esclarecer um assunto? É, não é tornar o um assunto branco? Não, não é isso. Você jogar luz sobre o assunto. O assunto tá ali é algo que você não sabe, não está entendendo. E aí alguém joga uma luz naquele assunto e você entende. E Luz funciona para todas as pessoas, negras, brancas, para todo mundo você pode jogar luz. A luz é uma coisa que não tem nada a ver com a cor da pele. Então, entende? Parece que há uma certa uma confusão nesse caso aí. né? Eu já vi até um meme do pessoal dizendo que é, é, nuvem negra, né? Aí, olha só, tem nuvens negras no horizonte. Isso seria isso seria racismo, mas espera, é só você olhar, a, a nuvem negra é realmente a nuvem que, cai, que traz chuva, né? Então, assim, não é uma questão de você estar tá usando uma... vai chamar de que aquela nuvem, né? Não tem outra alternativa. Enfim, é, é, eu temo que exista, em alguns casos, essa confusão, né? E, de novo, qual que é a minha preocupação com isso? É minha preocupação é de, de um tribunal, porque o TSE é um tribunal, ter uma cartilha interna, embora isso daqui juridicamente não tenha nenhum valor... Mas isso pode servir como base e está traçando justamente esse precedente de que, se tiver qualquer forma de você ligar um termo a uma origem racista dele, pronto, é racista e você pode ser acusado de racismo. Essa é a minha preocupação com você tornar essas, essas palavras que não, não, em princípio, têm origem racista. Eu, eu discordo disso, me parece que esclarecer é um caso que não tem lógica nenhuma nisso. Mas, enfim, eu temo que tenha esse tipo de, de alteração, né? E tem outras, outra coisa que ele fala aqui, uma coisa que ele fala que eu achei interessante, né? Você não usar a palavra escravo e escrava, e sim a palavra escravizado, porque, na verdade, a pessoa ela não é um escravo, ela está escravizada naquele momento. Isso eu achei uma coisa bacana, isso aqui eu, eu elogio, realmente, esse tipo de coisa faz sentido, né? E... Uh... Outra coisa que tem aqui, ah, o caso do feito nas coxas, que já tem explicação mais do que clara, que não tem nada a ver com racismo, a hipótese de que é porque escravos faziam a, a, a telha na própria perna e coisa e tal, isso não tem cabimento, porque, como já foi feita até a conta que daria telha pequenininha, que é muito menor do que são as telhas feitas é, no período colonial e coisa e tal, não teria lógica nenhuma. O, um escravo para ter coxa com tamanho suficiente para fazer uma telha teria que ter quase 4 metros de altura, o que não faz sentido, não era isso, né? A explicação ele até coloca aqui. Ó, eu eu sempre, sempre achei que era essa a explicação para feito nas coxas, né? Que é a descrição do ato sexual sem penetração, o coito interfemoral, que, tipicamente, é uma coisa feita de qualquer jeito, na, rápida, sem fazer a coisa direito, vamos dizer assim. E também não tem nada a ver com, com cor da pele, não tem nada a ver com raça. Né? Então, é, aí de novo, ele cai naquela mesma coisa. Ele diz que tem uma terceira referência, fabricação de, de charutos e coisa e tal. Mas aí o que ele fala é: ainda que não tenha consenso, se tiver uma, uma saída para aquilo ali ser ligado a racismo, então é racista. Então, isso daí é, é esse, isso que me preocupa, né? É, esse excesso de ligação, justamente dentro de um tribunal. Ok, esse manual aqui não é jurisprudência, ele não tem ligação legal, não tem nada disso. Mas a gente fica preocupado, né? Em que de que forma, até que nível o seu, o seu vocabulário vai ter que ser vigiado agora, né? Veja, eu, eu acho extremamente justo você. As pessoas devem mesmo evitar ser preconceituosas. Eu acho que o, o trabalho da comissão é digno, é necessário, é uma coisa importante dentro da sociedade brasileira. Mas o termo é eu temo esse risco, o risco de isso aqui começar a ser usado para acusar pessoas de racismo por qualquer motivo, me, simplesmente porque elas usaram uma palavra que elas não sabiam, elas entendiam como sendo o significado A, e é, na verdade você entende o significado B e daí é racista. Né? Repara o problema nessa história, isso que eu realmente fico preocupado com esse tipo de manual. Né? Lista negra. Lista, lista negra é uma, uma um termo extremamente comum em informática, né? Blacklist. É, enfim, e. Uh, não me parece, né? Mas, enfim, posso estar errado, né? Não me parece algo racista. Magia negra. Nem sabia que isso era racista, né? Meia tigela, é outra coisa, eu, eu não tinha nenhuma ideia que havia alguma ligação racista com isso. Aí ele explica aqui, ó, que uma das expressões, uma das origens possíveis é porque na hora de distribuir alimentos para trabalhadores escravizados, a refeição seria uma tigela reduzida e coisa e tal. E, de novo, não me parece ser o caso. Aí ele escreve aqui que tem outra situação, que é até mais embasada, né, com textos da época, que dizer que meia tigela, na verdade, era o filho que não era o primogênito, né? porque eh, a pessoa herdava meia tigela, herdava nada, na verdade, porque o primogênito ficava com tudo. Então é essa a origem do termo. Né? E de fato, eh, meia pataca, eh, eh, vocês sabem, eu, eu estudei uma época em Cataguases, lá em Minas Gerais, e a cidade é carinhosamente chamada de meia pataca, por algumas pessoas, devido a algum evento que aconteceu com os bandeirantes quando passaram por lá, alguma coisa assim. E meia pataca significa é, que vale pouco, né? Porque pataca era uma moeda que já valia pouquinha coisa na época da, da, da colônia. E meia pataca, então é menos ainda. Enfim, eu nunca vi meia tigela com conotação é, racista, né? Enfim, mas aí ele, é, ele faz no mesmo caminho. Ah, se tem uma explicação, uma coisa que pode chegar lá, não use, né? Enfim, essa é a minha preocupação, galera. E vocês, o que, que vocês acharam? Olha só, mercado negro, pô, uma expressão muito importante para nós libertários. Uma coisa elogiosa para nós libertários, né? E eles querem que a gente troque por mercado ilegal. Não, não, não gostei de mercado ilegal. A gente vai pensar em alguma coisa. Mercado agorista. Que tal o mercado agorista? É menos pior, não é não? Enfim, o que, que vocês acham? É importante mesmo isso? O TSE fez certo? Ou, como eu disse, é um risco. É, porque isso é num tribunal, por mais que não seja jurisprudência, por mais que não seja lei, isso pode gerar impactos mais adiante, será? Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.